aí vem a cobrança, um chute forte, pegou firme o Magrão. Chegando muito mais pelo lado direito, Guilherme bate pro gol, espalma, Magrão manda escanteio. Magrão dá uma bronca agora na defesa, tentou o canto esquerdo, Magrão fez boa defesa. Com Charles, aí ajeitou pro chute, Magrão. E Guilherme, a bola é para eles. Saiu bem, Magrão estava ligado no lance. Ganhou o Ramires, bateu pro gol, pegou bem colocado Magrão. Acima do Luiz Neto, abriu espaço, bateu Magrão. Chute rasteiro, fez a defesa o goleiro do Sport. Aí vem a bola, o desvio do Radamés, pegou o Magrão, firme na defesa o goleiro do Sport. Outra bola disputada pelo alto, vai chegar o Geraldo, saiu do gol, Magrão! Ligadíssimo na jogada. Mais uma boa defesa, uma boa saída do goleiro Magrão. Veja de novo, depois do desvio de Wellington. Felipe se projeta. Paulo Santos de pé esquerdo. Magrão espalma o goleiro do Sport, é escanteio. O toque é bom. A chance, o chute de bico. Paulo Santos mandou pro gol e Magrão fez a defesa. Bola lançada para dentro da grande área. João Paulo em cima de Magrão. Vai voltar para o Wellington. Tocou para trás. Ninguém do Náutico. Sobrou para o Gilmar o chute. Magrão! Espalma Magrão! Na disputa, Felipe entre os dois zagueiros. Aí o Felipe vai tentar o gol. Magrão! Magrão de novo! Para salvar o Sport. Evitar o primeiro gol do Náutico aqui no Estádio dos Aflitos. João Paulo faz o cruzamento, Magrão acompanha, mas é bom deixar claro também que o Náutico criou boas oportunidades, né? Magrão fez pelo menos três defesas espetaculares. Cobrança de escanteio é com ele, acompanhou o Magrão lá em cima para fazer a defesa. Autorizada a cobrança, a bola vem alta, segunda trave, Magrão deu um soco, tirou dali. Faz o cruzamento dentro da área da Goberto, Magrão! Defesaça do goleiro do Sport. Escorregou o Dentinho, vai tentar chegar o Diogo, vai atrás da bola o Magrão e fica com ela. Lá vai ela para a marca do pênalti, toque de cabeça, Magrão!
chega tirando o Carlinhos Bala de novo. Se sair, escanteio. Olha o Magrão, rapaz. Mostrou habilidade. Foi buscar a bola para evitar o escanteio. O time do Corinthians chegando. Desculpa, Arnaldo. Pega, Magrão. Chegando, tocou para trás, Dentinho, a batida, Magrão! Foi pegar no canto direito. Autorizado o Alex, colocou fechado. Magrão subiu mais que todo mundo para fazer a defesa. Entrada da área, Alex colocou na frente para o Índio, sai do gol Magrão para fazer a defesa. Já colocou lá dentro da área, Magrão chegou mais uma vez para fazer o corte. Sobrou Andrezinho, colocou fechado, Magrão subiu mais que todo mundo para fazer a defesa. Dentro da área, subiu o Magrão, tirou a bola dali, voltou no Ricardo Lopes. Cruzamento para a área de novo, tá subindo ali o Marcão, tirou a defesa, voltou no Alex, ajeitou para a perna esquerda, soltou a bomba, Magrão pegou. Partiu, autorização, bateu, Magrão caiu no canto esquerdo para fazer a defesa. Magrão salva o Sport de sofrer um gol de empate. Saiu para o canto certo, foi firme para a defesa. Cortando algumas bolas ali perigosas. E agora saiu bem do gol Magrão.